Bom filho a casa torna. Mas olha a marca que ele deixou no chão. Daqui até. Começou aqui até lá no fundo. Bom filho a casa torna. Que piada maravilhosa. Não, foi bom ou não foi bom? A piada foi maravilhosa, concordo. Todo mundo vai dar like após a piada. Fusca azul, fusca azul ali, ó. Fusca azul. Que? Fusca azul, passou ali. Era vermelho, mas era azul. Ah não! Vou dar o tônico aqui. É, tudo só, esquentou. BMW é aquela, irmão. É uma das mais bonitas que eu já vi na vida. Que bagulho lindo. O carro do Wolverine aí. É na. Mm-hmm.
É a Avenida Europa, né, pai? Palma de tetraplégico, coisa mais feia que você vai ver no meio. Isso que é andar com estilo na Avenida Europa, ó. Não é carro forte, não é nada, ó. Pega uma dessa aqui, ó, já era. Já anda no estilo. Oxe, olha o cara lá embaixo. Doido. Eu acho que é o caminho. Não é o caminho? O quê? É o caminho. É o caminho? É. Renegade.
pede a cabeça branca. Eu pede a cabeça branca. Isso é outra coisa que é errado, infelizmente é bonito, mas é errado, tem lugar pra fazer. Mas olha a marca que ele deixou no chão. Daqui até. Começou aqui até lá no fundo, ó. Tá vendo? Mostrou? O bagulho começou aqui e foi até lá, velho. Pouco forte, graças a Deus. Opa! Pô, a gente vai ter que fazer. Opa! Passa seu nome. Só vou tirar foto aqui e comprar meu, o número da rifa. E se, comprar, se comprar cinco, o número recebe o número dele. Nossa, Nicolinha tá vendendo a rifa através de foto. Tô vendendo a rifa, tô vendendo tudo. Big Stack Locomotiva vai comprar a rifa também. Ô, Biga. Se comprar, então... Da via, mostrou o ronco e o carro tá bonito. Acertamos. Vamos lá.
gente passou aqui. É o único Golf GTI do Brasil com um kit R completo. Golf R. É o Dubpedia, né? Você devia criar uma intro, Dubpedia, momento Dubpedia. Você deve ter que contratar outro editor. Contratar outro editor?